Oi galerinha, tudo bem? Hoje a gente vai fazer comida sem panela. E sabe como a gente vai fazer isso? Com arte! E a gente vai precisar de uma esponja, um pincel, um garfo plástico, cola branca, tinta guache, bolinhas de papel, tesoura, papel, água e ou uma tampa de tupperware ou um prato plástico. Já que eu não tenho prato plástico, eu vou usar uma tampa de tupperware. Isso não quer dizer que você é obrigado a usar tampa de tupperware. Você também pode usar prato plástico. A gente vai começar cortando a esponja e meu pai que vai cortar porque as crianças menores não podem mexer com tesoura afiada ou grande. É assim que deve ficar, galerinha. Depois que você cortou o pão, você vai para as cores. A gente vai misturar marrom com branco. Um pouco de marrom. Isso vai formar um marrom mais clarinho. Mistura bem, mistura, mistura. Até virar um beijinho, tipo um beijo. Até ficar dessa corzinha aqui. Aí você pega essa cor e passa do lado amarelo da esponja. Para ficar mais prático e mais rápido, você pode mergulhar a esponja lá. Depois que você pintou todo o pão e ficou assim, você lava o pincel, pega um papel e seca. Aí você pega mais marrom e passa nas bordas, sem misturar nenhuma cor, olha. E você também pode fazer assim. 2 horas depois. Para você fazer seu pão mais bonitinho, você coloca um pouco de branco no prato e mistura com um pouco de marrom para ele ficar um pouquinho mais escuro que esse e mais claro do que esse, para você fazer as partes queimadinhas da torrada. Agora chegou a hora de colar o pão no prato. Não precisa de pincel. Um pinguinho encadenado, né? Igual folha. Cola aqui. Tem que ficar assim, galerinha. Meio tortinho, pronto para parecer que é um pão de verdade. Bem realista. Você ajeita as bolinhas se elas ficaram muito pequenas ou soltas. Você coloca uma dentro da outra, aí vai virar uma bolinha gigante. Carne picada.
Agora vamos colocar o molho. Quando você for usar e for uma cor muito diferente, você ou lava o prato com água e seca, ou você só passa um paninho. Se a sua tinta estiver acabando, se estiver quase no final, você coloca cola no prato e mistura com a tinta vermelha. Aí você vai pondo. Eu vou pôr com a colher porque eu não quero me sujar muito. Galerinha, agora a gente vai misturar branco com preto para fazer um cinza para pintar o garfo. Você coloca cola no garfo e depois você coloca no pó. Vamos passar aqui nessas partes, né? E pronto! Tira sua arte da mesa e limpa a mesa. Galerinha, olha como ficou. Ficou bem bonito. Vocês podem colocar tomate de papelão, alface de guardanapo. Pintado de verde. Sim, e pipoca doce de papel e tinta. Tchau, galerinha! Se inscreve no canal, dá aquele like maroto e aperta o sininho pra ativar as notificações e pra não perder nenhum vídeo novo. Tchau, galerinha! Deixa o like aqui no canal. Tchau!